Sousu Teudu, se escribe en Asante TV. Thank you.
lá, velho. Vamos cada dia, as oportunidades que aparecem. Você que não quer fazer um grande jogo hoje, vai fazer um grande jogo hoje. Quem trabalha na c... E a gente tá com você e com quem entrar também. É isso que a gente tem passado confiança pra quem tem entrado e tem dado conta do recado. Então, vamos junto, vamos firme lá em cima, porque a gente vai voltar aqui com os três pontos. Vamos aí, vai. Vai. Rapaziada, hoje é jogo de paciência. Mas essa paciência não quer dizer velocidade. Então a gente vai ter que entrar lá, ligado, concentrado, trabalhar a bola de um lado pro outro com paciência. E quando abrir os espaços, a gente procurar marcar o jogo. E quando a gente tiver as oportunidades, vamos fazer um gol. Aí, e vamos sair e comemorar a p*** da vitória amanhã com a nossa família. Boa, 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 boa. Boa. Brasileiro, 23ª rodada. O Santos enfrenta agora, às 5 horas, Sport Recife na Vila Belmiro. E a bola acabou de rolar. Já vou passar para o Anderson Gonçalves, que está aqui. Lucas Braga passou no meio de dois, foi para o chão, está marcada a falta. Vem Marinho, autorizado pela arbitragem. Partiu Marinho, pé esquerdo, vem a bomba na direção do gol. Bola desviada, vai pela linha de fundo. Pra mim não teve dúvida, pra mim a bola bateu no braço ali na mão do jogador da equipe do Sport, foi pela linha de fundo, o árbitro tá voltando pro campo e tá marcando pênalti pro Santos. Vai ser autorizado pelo árbitro, camisa 11 da equipe do Peixe. Todo mundo ali na expectativa, Marinho autorizado, partiu pra bola, pé esquerdo, bateu! Gol! Marinho! É do Santos! Comecinho de jogo! O Marinho bateu a falta, a bola desviou no braço do jogador da equipe do Sport. O árbitro foi lá no VAR, verificou, apontou a marca da Cal e dali o Marinho. Pelo lado esquerdo tentou o desvio, Lucas Veríssimo. Sobrou na cara do gol, Lucas Braga bateu! Gol! Lucas Braga! É gol do Peixe! Cuca trouxe para campo o camisa 10 Soteldo no lugar do Lucas Lourenço. Portanto, vamos ficar aí de olho no Soteldo nesse segundo tempo. Ali com o Sandri, inverte o jogo, coloca a bola lá pelo lado esquerdo. Faz o domínio para ali, soltou por dentro Felipe Jonathan com o Soteldo. Soteldo dominou, cercado por dois, girou para cima da marcação, pé direito. Inverte, boa bola, colocou no peito do Marinho. Marinho dominou no bico direito, cruzamento que veio, toque de cabeça! Gol! Mas o árbitro tá dando impedimento, não. É gol do Peixe. Gol! Bruno Marques! É gol do Santos! Cruzamento do Marinho na medida, preciso. O Bruno Marques apareceu sozinho no meio da defesa. Soteldo pro Marinho, cara, fez o corte, foi pro chão, o árbitro tá dando pênalti, penalidade máxima em cima do Marinho, na meta, é o segundo pênalti do Peixe do jogo, o primeiro foi convertido pelo Marinho, agora quem vem pra bola é o Soteldo, autorizado pelo árbitro, camisa 10, partiu Soteldo pra bola, pé direito, bateu, gol! Santos! É de Soteldo, camisa número 10! Finalzinho de jogo, o Soteldo faz o quarto gol do Peixe do jogo! Essa vitória dá uma confiança muito grande pra gente, ainda mais que a gente tem um jogo importantíssimo em terça-feira. Pra mim foi um momento de muita alegria poder marcar o segundo gol ali, um momento que a gente fica ali esperando, né, a decisão do VAR, mas no final deu tudo certo. Acabamos o primeiro tempo assim com o resultado que a gente não esperava. Voltamos em cima com a segunda vitória. Três pontos, nossa casa. A gente sempre fala que tem que respeitar a nossa casa. Graças a Deus já ganhou. Daí passou um gol e aí você meteu para a legenda do futebol. E nada, a verdade é que ficou feliz. Antes eu tinha sonhado que na minha estreia eu ia conseguir fazer um gol. Então eu já entrei muito confiante de fazer isso. E
graças a Deus deu certo e Deus me honrou. É, no meio da vila. É, segura no meio da vila. Descansar o corpo, a mente, bem parecido com o que está sendo apresentado, para nós começar a vivenciar de novo o nosso sonho, que é essa Libertadores. Parabéns para todo mundo, parabéns. Muito obrigado, minha volta aí. A gente fica fora aí, vou dar uma dor no coração, ficar junto. E ser recebido por vocês assim de novo aí é motivo de muita energia para mim. Enfim, a gente passou por velório esse final de semana e horrível. Ter vocês de novo aí, como família, que é a nossa segunda família, muito obrigado, de coração.